Mano, vai ter. Tá marcado? É, porque eles estão longe, né, ainda. Mas Ah. eles, quando eles se achar, vai ter. Não, é bom resolver as diferenças. É. Ou as igualdades, né? Tem muita coisa igual da briga também. Será? Ciúme, inveja, né? Só quando se copia, né? E quando se cria? Não, todos somos crias. Caralho. Se Deus é o criador, Tu pô. nunca falou uma coisa boa, mas dessa vez tu matou a pau. Matei. Como muda o boneco eu? Chefe, eu sou o rato. Porra, aí é foda. Qual que parece o Bilal? Não sei, ele não falou pra nós? Eu acho que é esse aí, ó, Nossa, do esse aqui nariz. parece eu. Caramba. Puta, que isso? Um jacaré. O tubarão é o Tiba e o Presente. Bilal o Pera, tem Fé. dois ratos. Que rato que você é? Tem dois ratos. Eu quero ser esse rato aqui. Ah, não, sou o rato cinza. Tá, eu vou ser. Eu não sei se eu vou ser esse rato ou se eu vou ser o lobo. Acho que eu vou ser o lobo. Botei. O lobo come cu, hein? Ô, Bilal, fiquei sabendo que Já. você brigou com o Tiga, mano. Contigo? Tiga é um filho Puta da que puta. pariu, cara. O cara é surdo. Esse Tiga é um filho da puta, mano. Cara, por que você brigou com o Tiba, mano? O cara é mó da hora. Mano, tu saiu pra ajeitar teu bagulho aí, ele começou a Ah, falar Blau, da fala família. sozinho que eu vou mijar, rapidão. Vai te fuder, Ah, mano. Escotonautas. Scott Vários nautas. perdendo. Entregou a farsa quando falou esse tipo é mó legal, Ô, mano. Blau, eu arrumei o jogo. Que bom! Eu cliquei em V-Sync. Aí ficou bom. Vou mijar, tá? Conta a piada aí, legal, que eu já venho. Uma piada legal? Eu vou Eu te ouvir fiquei lá sabendo. no banheiro, que eu tô indo de fone, Tá tá? bom, tá Conta a bom. piada Vou... boa. Eu fiquei Calma sabendo aí, que deixa eu Scott ver aqui, mija ó. na calça. Se tu fosse cortar mijar na calça. Ih, é isso aí que eu falei. Piadas muito engraçadas. Ô, Mildão. Mano, tinha um Essa vai urso e ser um engraçada. coelho. Como é que é a história do urso do coelho? Me conta. Tinha um urso e um coelho fazendo cocô no mato. Tá. Aí o urso olhou o coelho assim e falou: Coelho, você se importa de cocô no seu pelo? Aí o coelho falou: Não. Aí o urso usou o coelho pra limpar a bunda. Essa é a história do urso do coelho? É. Caralho, meu Deus. Eu Alô? gostei. Alô? Alô? E aí? Aí, por favor, pede desculpa aí vocês dois. Esse climão na cal aqui não vai dar Não certo. peço desculpa. Pra Climão mim com já quem? deu. Pra mim já deu. Mano, não vai. Mano, eu cheguei no meu limite, velho. É o tempo Ah, todo eu falando não essas vai ter piadinhas sem overcooked graça. então. Não vai ter Não, eu acho overcooked então. que. A rapaziada já percebeu a realidade, ô humildão. Pô, então cobra ele aí, vilão. O cara é o pior intermediador da história. O Scott conseguiu resolver aí? Conseguiu, ele ficou em V-Sync. Tinha dois mineiros no Egito. E aí? Vamos? Vamos. Vamos, convida aí, Como convida aí. é que faz? É dividir controle? Ou co como é que. Mano, eu não sei Não, como é que não, faz. não. Não é dividir controle, não. Novo jogo? Mas como chama? Ah. Chama! Caramba, Chama! acho. Ué, não. Tem um bagulho online Tá, público ou ó. online privado Online ali, ó, privado. Vou no tentar arcade. criar. Online privado requer pelo menos dois jogadores online pra jogar. Então, Ah, no acho que tem que arcade, no convidar, ó. arcade. Tá. Convidar. Ah, Convidar. não dá pra jogar. Não dá pra Ah! jogar o história? Dá. Chama, filho. Quem Ô, lembra sabe dessa uma música? fita? Nem mijei. Tinha gente no banheiro. Quero mijar. Mija no potinho do Kira, no tapete dele. Ah, troquei agora há pouco, mó dó. Ué, o Tiba Arcade ou não. contra? Ô, Tiba, aceita o meu Oi. convite aí, cara. Chama? Como que eu aceito? A Quem que aceita? convidar. Tiba, convidei. Agora, cadê os outros aqui? Tô Como que xenófobo. aceita? Cadê Ah, vocês? mas não não é tem na vocês na. Steam, É, não burro. é na É na coisa. Steam. Qual que é Calma teu aí. nicks? Eu não sei. Calma Sei aí. também, vamos ver. Aceita Eu tenho amigo? aí, Tiba. Caralho, Como eu que foi sou pra aceitar? ultimate. Ô, Tiba não aceita, velho. Como é que vê amigo Agora eu entendi no porque o Steam? Bilal Aí. brigou com ele. É, um Ué, tipo de Bilal amizade, brigou né? comigo? Como é que vê os amigos do caminho que são os que fazem É, eu merda? também não sei. Deixa eu ver, deixa eu abrir aqui. É. Triangle. Nossa. Eu não tô no controle, Ah, o humilde caralho. convidou você pra jogar Caralhos. Overcooked. É o E. Aí. Quem é o Major Nelson? Não sei, também tá aqui. Major Nelson! Oxi! O Major Nelson também tá aparecendo pra mim. Por que que você me adicionou, Major Nelson, seu desgraçado? Ô, oh, não tô conseguindo. Eu tô Oi, entrando, se Quem é liga você, Tiba? Qual aqui. que é seu Eu nome? sou Tiba Peraí, peraí. 1591. Eu acho que, ó, se liga. Eu acho Aí, ó, que tem que entrei no do humilde, tá. hein, ó. Ah, não, dá pra entrar todo mundo aqui, tá.
Ah, adicionar amigo. Ô, Nauta, passa seu nome. Scott Nauta. Não, eu saí da sessão. Ué. Aí, mano, esse que cara... Que porra, eu adicionei o Tibo, Quem é você, humilde? Tá, humilde... Humilde YT. Deixa eu adicionar YT. Aqui. É. Quem é o Major Nelson? O Major Nelson me adicionou também. Quem que aí, ó, filho da puta, mano, de Major. O Miguel? Major Nelson? Você conheceu o Miguel? Não, o Miguel não chama Nelson? Nem é Major? Nem Major? Já adicionei aí o Scott. Quem é o Bilal? Qual é você, Bilal? Quem eu é sou o Calerson. Ué, ué. E quem tem é o Major Nelson? Teu pai. O Bilal é o coração, Bilal? Você? Ô, Scott. Sou o coração. Você não é o Scott ou o... Não, eu sou o Scott Onauta, 6490. Caralho, você tem muito... Isso, fala pra mim. Ah, mas aqui, ó, eu tô na sessão do humilde aqui, ó. Foda-se, o importante sou eu. É... Como é que eu procuro? Vamos jogar sem ele, então. Mano, eu não acho o Scott no bagulho. Me convida, eu me adiciona. Mano, não chegou o pedido aqui. Encontrar mais amigos. Gráficos bons. Peraí que eu tô recusando todo mundo. Convidar. Ah, eu consigo convidar o Tiba. Então convida eu e ele. Mas você não me aceitou, só o Tiba. Você não me mandou? Você que não me mandou. Eu não sei mandar. Eu sou o 6490. Eu não sei mandar. Oh, você me chamou. Chamei não, chamei o Tiba. Chamou, você me chamou. Mas eu... Mano, eu te juro, eu vou aparecer aí. Eu cliquei Tiba. Eu vou aparecer aí. Convidei o Tiba de novo. Olha lá, o Nauta aceitou. Eu nem te convidei, porra. Você me convidou, cara. Como que eu convido vocês? Que jogo do caralho. Falei. Que tu me convidou. Olha eu aqui, ó. Oi. Você é o Unicorn. Como é que é o nome disso? O... Por que que eu sou essa porra? Ô, Tiba. Mano, cria um lobby público e... Pera, esse público. É humilde? Esse sou eu. Ah, eu achei que o humilde era o bigode. Ué, mas tá... Ué, mas esse é o Tiba. Tá escrito Tiba. Tá todo mundo. Vocês criaram uma sala Tiba. Pública ou privada? Tamo fazendo o lobby antes de criar Meu qualquer Deus, sala. Mutado. Não tá mutado, não, cara. O cara louco, velho. O Tiba não aceita. O Tiba falou que não tá aí. Ai, que vontade de não mijar, velho. Não ninguém, cara. Por que que vocês me removeram, cara? Ai, eu te chamei, cara. Eles estão mandando dor por mim. Ô, Tiba, o Scott vai convidou você e o pedido chegou pra mim. E eu tô aqui, a gente aqui, nem aqui, tem aqui, adicionado. Amigo. Mano, tinha chegou, dois Scott. Mineiros no Egito. Peraí, vai. Tu é uma rainha, numa, Scott? Numa estação. Eu devo ser. É. Aí um falou, ó o trem, o outro falou, teu pai, vem o trem atropelando ele. O humilde me chamou pra jogar só. Ué, agora dá pra me convidar, eu acho. Tenta aí. Convida aí. Você já viu aquela do, tinha dois tomates atravessando a rua, aí um falou, olha o carro, aí o outro que carro. É. Essa é irada. Isso é legal. Só aparece você pra meu amigo amizade. É que você não me aceitou ainda, Scott. Mentira? Juro pra você. Fala o seu nome, T17. Por que que eu tô com... Ué, eu sou o Tiba. Tiba o quê, filha da puta? Por que que eu tô com o do Tiba? Scott. Eu te adicionei. Nome inválido. É porque esse é da... Eu te adicionei, olha aqui, ó. Mas eu quero ser o T17. Não existe outro. Oi. Caralho. Mandei oi, ali, o quê? Oi. É uma oi, sorte que a galera acompanha nós, né, mano? Acho que é por pena. Aí, vocês são meus amigões. Porque por conteúdo passa fome, convidado mano. Convidado pra jogar, convidei. Os caras não sabem nem adicionar, não mano. Não nada aqui, meu Deus do céu. Eu cara acabei de... Não, mas olha no Xbox. Aí, chegou. Ai, Blau faz chegou tudo pra mim, pra mim chegou. Essa olha gente inventa cada coisa. Eu sou o Tiba, todos no cinema. Chupa meu pinto. Convidou você pra jogar Overcooked. Blau. A dificuldade pra jogar um tá, jogo, só cara. Só pra saber se eu mutei. Mas demora Unicônia, muito pra sair da sessão. Unicônia, obrigado na pelo outra, seu mano. Sub com Prime. Pode reclamar, Tiba. Demais, é nóis. Vai tomar no cu. Ai, que vontade de mijar. Vai lá, duvido que ainda tem alguém no banheiro. Vou comprar um pinico. Aí, tô aqui. Você é o robô? Cheguei. É um presente. O Tiba tá de má vontade pra caralho. Tá tudo tá indo, no controle? Tá tô entrando. Eu tô no controle. Ah, mano. Que isso? O que que tem? É porque eu tô no teclado, aí eu vou fazer errado. eu vou entrar debaixo do computador aqui. Vou que coisar. Que isso? Aê, porra! Vamos, caralho! Quem que é o Lacoste? Eu sou. Ai, que vontade de mijar. Pera aí, vou entrar debaixo do PC. Ó. Oh.
loja.com.br/esquadronauta. Caralho. Aí, mano. Mano, eu sou um presente. Tiba, como é que você tá aí de camiseta, blusa de frio? Eu tô de camiseta. Compra meu casaco aí, Tiba. Tá tendo Black Friday já. Nossa, hein, mano. Queria uma camiseta da loja. Ah, mano. É loja.com.br. Ô, rapaziada, barra cantinho humilde. Vocês estão bebendo alguma coisa? Não. Queria mijar. Conto? Swaps. Vou entrar debaixo da cadeira. Quer beber Swaps numa caneca minha? Não. Não. Mijar na caneca? Que isso, cara? Quer mijar Bilão. Em um careca? Quero! Quer eu mijar em um careca? Eu tô um careca no meu mano, chat, hein, mano. Bilão. Oi. Eu juro que eu vou comprar a caneca dessa, aquela que você tá Peaky Blinder. Gostou? Calma aí, já vem. Achei legal. Ai, velho. Calma. Obrigado, mano. Tem que ligar a luz muito escuro. Mano, chegou meu delivery aqui, mano. Pera aí, já vem. O que que tu pediu? Dois sanduíches natural pra minha namorada. Ah, tá. Pô, que amassaria um açaí, hein? Nossa. Tô aqui, hein? Dá pra me ouvir? Dá. Uhum. Tá. Tá bom escuro. Tu tá mijando? Tô procurando o cabo. O cara tá mijando no escuro. Desliguei meu mouse. Cadê a porta USB? Ali. Ah, por isso que ele tá atrás do PC. Ali, ó. Não tô enxergando, cara. Ali, burro. Esquerdo, direito. Vou empurrar pra frente. Direito é foda. Se o PC desligar. Aí dá merda. Aí fodeu. Cadê a entrada? Isso aqui é um USB? Que papo é esse pra quem tá mijando, mano? Achei. Então, né? Funcionou! Aê! Agora vocês sabem do que funciona o water cooler do Scott. Aí agora eu preciso de um cabo. E mijar. Vai lá. Não, mas ainda precisa do cabo, depois mija. Achei? Não. Achei? Não. Achei! Meu Deus do céu, Scott! Que é, Kellerson? Me erra, cara. Vai, me erra. Arruma alguma coisa pra fazer. Entretenha aí o povo, vai se fuder. Ele vai mijar ainda, ele vai mijar ainda. Caralho, cara. Digo mais, eu vou fazer um xixi. Vai dar uma hora já à noite, nós tá de gameplay de lobby. Ah, foda-se, gera mais bruto, é bom pro YouTube, né, Tiba? É bom, é ótimo. Tô com 600 vídeos atrasados pra... Então, bota bastante do... Dá like no vídeo aí, se inscreve. Dá like, não, é isso aí. Aí se fosse o Miguel, já tinha feito 4 vídeos disso aí. Se você tá assistindo esse vídeo aí, vou fazer agora, um xixi, se você tá vendo esse vídeo, já vem. É, fala que você vai fazer um xixi no comentário, agora. Ah, mano. Xixi no comentário, não quero. E aí, queijinho cremoso, olha lá. Nossa senhora. Esse nome é bom, hein? Esse nome é bom. Tiba. Mano, amassava um açaizinho agora, hein? Vamos, Fel, diga. Vamos fazer pergunta. Fala pra mim. Na hora do sexo, você é bruto ou fofo? Ah, mano, depende, velho. Se tiver chovendo, sou fofo. E se tiver sem chuva? Se tiver ensolarado, mano, você tá maluco. Violento? Aí tu fica brabo, Tiba. Nossa, eu viro Hulk, cara. Não. Caralho! Vira até verde. Caralho. Gostei. Tá maluco, soco na costura. E tu, humildão? Eu não faço essas coisas. O que que tu faz, então? Jogo LOL. Nice. Esse é bom. E você, Bilal? Eu? É. Não faço isso. Claro que faz. Não, faço só luto MMA. Caralho, na cama? Caraca, que isso? Caralho, mano, imagina, mano, uma aventura. Você vai falar, vai dar um beijinho no Keller, que ele te derruba, dá um papo, dá uma chave de perna. É, sou assim. Tá maluco, velho. Na cama, pra mim, é só lugar de briga. Entendi. A última que lutou com o Keller saiu toda assada. Esse moleque, cara. Na minha casa tu senta na pica e tu dá, e uma, tu dá uma rebolada. Putei, hein? Você perdeu o Tiba falando que transa forte. Tiba falou que no sol ele é o Hulk. No sol? No sol, é. Uhum. É, mas falou que na chuva ele transa fofo e no sol ele transa forte. Tiba é todo esquisito.
Deixa eu ver se o controle... Já pensou que o controle tá funcionando? Nossa, mano, não tá! Não tá! Não, você não vai ter que iniciar então, o jogo não, né? Tem que. Porque aconteceu comigo antes também. Putz, galera! Meu controle parou de funcionar! Putz! Voltou, meu DC1 MX Bacon Duplo com batatinha e uma coquinha trincando de gelada, meu campeão. Não é possível. Ah, eu achei que ia passar pra mais alguém a sala, não. Caiu pra todo mundo. Chesimão, obrigado pela resub de 3! É nóis demais, tamo junto. Ah, mano. Bem-vindo de novo, é nóis. É que no sol fica mais quente o clima. É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Ai, velho. Papo. Natural. Agora foi, galera. Agora foi. Vou convidar vocês. Mano, será que vai dar certo? Será que vai dar certo agora? Espero que sim. Porque antes ele chamou você e veio eu, e agora, se não vier aí pra mim? Não, mas eu aprendi que dá pra chamar pelo Xbox. Então safe. Vontade de fazer um xixi. Tô zoando, tá louco? O gameplay só vai começar depois das meia-noite. Ah, não. Vocês decidem mudar de jogo. Vou jogar outra coisa, ficar mais uma hora no mundo. Aqui agora tá aparecendo o Kellerzons. Oi? Calma, tô criando uma sessão, tá falando. Oi? Caramba, eu buguei. Aqui, votou rápido esse ano, Bilão? Votei rápido, mano. Só fui e votei. É, normalmente você não fica lá não mesmo. Eu fui e votei. Convidei o Tiba. Convidei o Keller, convidei o... Opa! Boa, boa. Pela Xbox? Minha sessão tava... Não, pela urna mesmo. Minha sessão tava cheia pra caralho, velho. É, votou pela Xbox, filha da puta? É, você que perguntou, pô. Tá maluco? Mano, chegou nada aqui, não. Tô tentando entrar aqui. Não é foder na sessão. Como é pela Xbox? Pela Xbox aí, dá pra retar mais fácil. Vou convidar normal mais uma vez, vai que... Convidei. Aqui tá saindo da sessão, vamos ver. Não foi? Eu já tô aqui. Chega nada. Ô, oh, eu tenho minhas dúvidas que esse jogo é uma bosta. Eu não sei porquê, mas o meu demora pra sair da sessão, cara. Tá louco, ó. Vou convidar pelo... Convidei. Eu tô ali já, ó. Faquinha. Cortando o prato vazio. Fail to get player com a Ai, meu Deus do céu. Vamos jogar Overwatch, velho. Entra logo, Keller. Me convida, demônio. Eu convidei 4 vezes e meia. Entrei. Convidou no Xbox? Convidei na Xbox. Vai lá em notificações e tenta entrar lá de novo. Não pode falar Xbox, você acha engraçado? Xbox. Xbox. É bom, cara. Calma aí, me dá. Bilal, já ouviu a música do Xbox? Acho que não. Porra, valeu. Gameplay de Overcooked. Mano, essa gameplay de lobby aqui tá sensacional, velho. Vou jogar o que agora? Vai, Bilal, aceita o bagulho, mano. Bilal, Ah, eu tive que fechar o Xbox e abrir pra chegar. Aí. Mano, que grande merda isso aqui, velho. Caralho, o cara começou a fazer live e agora já tem até console. Vou mijar. Boa! Boa! Aí! Caralho, o meu de rola pra porra. Foda! E hoje vai ter festinha. Tipo, é um arrombado. Que isso, cara? Pensei alto. Tiba, se eu fosse te entrevistar pra uma vaga de emprego em inglês. Certo, alright. Aí eu falo assim, ah, hello, Mr. Tiba. What do you like to eat today? Hi, my man. I like to my eat... My man? Meu chefe? Arroz. Arroz? Rice. Ah, tá. Rice, cheguei. Bean, Mr. Bean, muito good, very bom. A good piece of beef. Good piece of beef. Yes. And... Refrigerante. Refrigerante. What? Ele falou refrigerante, hein? Refrigerante. A good piece of beef e refrigerante. Nossa, eu tô na fominha, mano. Amassava um good piece of beef. O que
que aguardando outros jogadores pra escolher um jogo salvo. Eu já escolhi, já. Aí. Olha isso, esse jogo, gente. Que jogo é esse? É o Overcooked 2? A gente levou só uma hora e vinte pra conseguir jogar? Começou, voltou, tamo junto. O tutorial, hein? Tutorial, os eventos, hein? A seguir são baseados em fatos reais. Apenas os nomes, lugares, não consegui ler tudo. E os legumes foram modificados. Hora do chá. Ítima, caralho. Caralho. Oi, tá chovendo. Ué, fatos reais é uma cebola falante? Finalmente. Caralho, foda, parece o caralho. Guidão. Como é que nós pulamos ele? Fala. Puxa, eu apertei start sem querer. Aí, ô, Kevin. Cadê eu? Tô ali em cima. Ó, eu sou esse, hein? Toma alface. Toma alface. Tem que fazer. Toma pepino. Toma alface. Pepino tá foda aqui, toma mano. Toma tomate. Corta essa porra, corta alface. Como passa? Toma tomate. Como leva embora? Toma alface. Corta calma, a mão. Calma. Me dá a panela. Corta a panela. Você está emocionando, você está emocionando. Vou jogar fora? Toma cebola. Toma. Para de jogar o alface fora. Eu não quero comida, foda-se. Corta o alface, dá tomate, dá prato. Olha lá, corta lá, corta aqui. O cara tá emocionando. Corta tomate. Aqui, ó, aqui, ó. Dá prato e tomate. Tá certo, tá certo. Caralho, é o tutorial, é o tutorial. Me dá alface. Aqui, sai daqui, que esse é a baleia do caralho. Sai do meu lado. Vocês são muito burros, velho. Corta coisa. Toma tomate. Eles não cortam, porra. É nós que corta, burro. Onde que veio o prato? Dá pepino. Caralho, o cara tá cortando pepino. Pepino! Dá pepino cortado. Caralho, cara, eu quero ser de restaurante já, mano. Pronto, vai, Scott, boa. Quem que tá do meu lado aqui? Eu? Me dá tomate, alface cortado. Peraí, deixa eu colocar aqui, deixa eu colocar os pratos aqui, vai. Ué, cadê o Bilal? O que que o Bilal tá parado? Corta aí, porra! Vai, ó, lá em cima, ó lá os pratos lá em cima que é pra corta fazer. Alface, que ele tá parado, velho. Corta alface. Me dá tomate! Vai logo, cara. Me devolve! Filha da puta! Não! Não tinha... Não, tinha era outro, era outro. Era a primeira, era outro. Me dá mas tomar não tem problema, cortada, alface, aqui, porra! Pelo amor de Deus, cara. Mano. Olha esse, o Bilal não sabe trabalhar, cara. Me dá pega tomate, aí, alface. Não bota prato aqui, não. Pera, falta o tomate, o me dá alface. Pera, sai, meu tubarão, tá invadindo meu quarto. Vai, porra, tá na minha frente. Mate, alface. O que mais que falta? Pepino de novo. Calma, eu corto aqui, ó. Tomate. Ai, ver o pepino cortando me deu agonia. Pepino. Imaginei só faz o alguma coisa aqui, ó, se só pede, alface, é? Só alface, alface, alface. Aê, beleza. Carga. Entrega alface. Nice. Alface, tomate e pepinos. Ah, roubou meu alface. É, pepino, tomate, alface. Sai! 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 Sai, cinco segundos! Corta o alface, corta o alface. 5 segundos, 3, 2, alface. Acabou. Não! Oxi, sai voando! Ai, mano, carreguei velho. Nas costas. Nossa. Essas cozinhas aqui, velho. Cara, o Bilal ficou parado 30 mano, minutos. Mano, o humilde ficando putaça, velho. Caralho, mano. Ah, chorei, mano. Carreguei de novo. Ficou parado 30. Não aguento mais ser o espírito dessa culinária nossa cozinha. Nossa senhora, mano. Bom demais, mano. Já fez amor na cozinha? Mas é o Power Rangers, eu sou vermelho. Não, nunca fiz amor na cozinha. Já fez amor aqui? No fogão? Nunca fiz amor no fogão. Pessoal que não quer mais saber que de culinária, eles estão falando que você é uma puta gostosa. Sou eu que ando? Deliciosa. Nossa senhora, vambora. Tu é bom dirigindo, Scott, tu gostou, é bom. Gostou? Olha o Scottonauta 6490 aí, fala dele. O quê? Eu sou o 6490, o Scottonauta. Rapaziada, eu sou o presentinho azul. Todo mundo que carrega a fase, eu vou de berço. Eu sou o tubarão. Eu sou o rato. Sashimi, corta peixe, corta camarão. Ah, suave. Xixi. É isso, suave. Só cortar tudo. Pula. Como é que pula? Aí. Rapaziada, eu sou o de baixo da esquerda ali, ó. Eu pego o peixe. Eu vou cortar. Eu vou cortar também. Corta peixe. Ô, cortei camarão. Não é. Por que você cortou camarão, cara? Corta peixe. É dá o peixe. Peixe tá aqui do meu entrega lado. Peixe. Olha lá em cima o que, que tem que fazer, Tiba. Aonde entrega? Ah, então. Aqui. Beleza, ai. Tá certo? Bote sempre. Corta peraí, peixe. Agora aqui. É camarão. Corta peixe. Dá peixe. Serve peixe. Pega o camarão. Serviu o peixe. Não tem, tá pronto aqui. Não consegue cortar. Ah, tá corta peixe. Serve peixe. Ai. Mais um.
O Tiba tá tentando corta o camarão, porra! Cara. Corta camarão! O cara dando um camarão inteiro pros brothers sem prato. Como corta? Corta camarão. Vou colocando os prato, calma aí. Tá, serve eu vou ficar camarão. Fica doido no peixe, doido no camarão. Eu vou corta ficar aqui peixe, no camarão. Serve peixe. Tá, eu fico aqui no camarão também. Mano, me teleportei. Corta peixe, serve peixe. Calma, não é pra servir ainda não. Aí, tá. Corta camarão, serve sai camarão. Sai do meu camarão, porra! Corta camarão. Sai do camarão. Corta camarão. Rouba vai, o camarão. Vai se fuder, ok. Okay. Some. Peixe. Toma, corta camarão. Corta peixe. Tá caro o camarão no chão. Corta peixe. Toma peixe, serve peixe. Ai! Corta peixe, serve peixe. Eu quero sair desse restaurante. Ai! Corta peixe, serve peixe. Ai! Corta peixe, vamos! Esse cara tá falando, de filha da puta. Pega corta. O peixe, bota um prato pra mim! Serve! Bota prato, corta peixe. Foi dois pratos ainda ali. Aí, ó. Peixe, ó, camarão. Peixe. Camarão. Corta peixe. Aí, ó, camarão, dois camarão. Serve peixe, ai! Corta. Camarão. Corta. Ué? Prato aqui, ó, bota prato. Caramba, corta, que... toma peixe, ai! Como tá com o camarão longe? Corta peixe. Ih, caralho, dá pra dar dash! Corta peixe, serve camarão. Ai! A entrega! Vai! Dá pra fazer guerra de comida. Caralho, que foda! Entrega, tô entregando. Corta peixe, pega peixe, pega peixe. Corta. Pede pra peixe. Prato. Toma, peixe. O cara tá com o prato, cara. Ih, camarão não é comigo, camarão, não. Camarão, toma, camarão, peixe. Camarão, rapaziada. Sai daqui, peixe. Camarão, corta camarão, peixe. Camarão. Serve. Peguei um prato. Ai, eu não consigo cortar. É só camarão agora. Corta, não peixe. Não é. Serve. Ah, rouba meu prato, cara. Corta, peixe. Serve. Ah, ai. Mano, eu não quero mais fazer peixe. Nada. Caralho, eu sou muito bom, porra. Errado, cara. Seu cu, cara, não faltou peixe. Olha quanto peixe! Ai, nossa, eu sou muito bom, velho. Ai. Mano, o cara trancou todos os camarão, velho. Nossa, mano, tô carregando camarão, o espírito cara. Da culinária aqui, velho. Moleque desgraçado, cara. Mano, eu sou muito bom nesse jogo, velho. Que isso? Como joga? Não continua? Como continua? Não dá. Continuar é o A. É continuar, apertar. Mas não vai, tá aguardando jogadores. Reagir. Ué. Mike. Bem jogado, viu, galera? Já tô bem. Aí, pronto. Acho que todo mundo tinha que ter apertado. Apertaram o seu aí, tipo... É o peixe. Chorei, velho. Ai, ai. Deixa eu cobrar. Ah, não. Vambora. O que é pra fazer aqui? Chuvete? Que é nossa, aqui? Acho que vai ter que cozinhar. Xuxi! Vai ter que cortar dinheiro? Que nossa, que cozinha arroz, corta peixe e põe na alga. Nossa, esse aqui eu sou bom, hein? Ué, é mesmo, é isso mesmo. Tem arroz também. Tem que cozinhar arroz. Tem que lembrar de tacar coisa nos outros. Claro, isso aqui vai ser horrível. Estão jogando de quatro. Ai, pera aí que eu tô em... Ô, Tiba, onde você deixou a câmera? Eu deixei ali em cima, mano. Lá mas nós fica em cima da receita, tem que ser no meio. Não, fica não. Fica não, lado direito. Meu boneco não se mexe. Corta peixe. Arroz, como faz a... Cozinha arroz. Decide o que tu quer fazer, pô. Cozinha arroz. Tô cozinhando arroz. Ah, mano. O que é esse homem passando no meio da minha cozinha? Sai! Cara, por que tem um prato aqui, cara? Porque o robô tá parado. Sai, eu tô lagado. Cozinha peixe. Corta arroz. Ah, mano, roubaram minha alga. Corta arroz. Queimou arroz. Tirou arroz. Tu direito, não tá olhando o arroz, caralho. Bota a panela, pega... Arroz, peguei peixe. Pega arroz. Cara aqui. Toma, me dá prato. Panela. Como que faz o xixi? Como tira arroz da panela? Que... Calma, gente. Tem que colocar a alga. Aqui, aí arroz. Aí, bota o arroz no xixi. Arroz? O arroz pronto ali. Arroz aqui, coloca... Por que minha panela foi parar ali? Tá queimando. Não, esse arroz já tá na... No, aí, no, ó, aí, no, ó, no fiz, prato. Caralho. Dá prato. Onde entrega? Ali. Arroz, cozinha arroz. Cozinha arroz. Tá queimando arroz, Como tira arroz da panela? Aqui, ó, aí. Me dá prato. Ô, Tiba, fica só cortando peixe. Fica só cortando peixe. Vai queimar meu arroz. O Scott fica no arroz. Vai queimar meu arroz, não tem prato. O Bilal monta com a alga. Fica montando monta, aí, montando com a alga. Vou pôr prato, arroz, prato. Vocês, não taca aqui, cara. Ah, então dá prato, alga, prato, alga. Prato.
Falta prato! Peixe, cortado. Ó, tem arroz aqui. Pega ó. O prato, arroz do prato, porra! Sai! Aê! Ó, tem arroz aqui, arroz. Arroz! Peixe arroz! Aqui. Pega o prato, peixe, pega o prato! Arroz. Pega o prato! Que é arroz? Pega o prato! Esse arroz aqui. Arroz vai pega aqui. O prato ali! Por que você botou arroz? Vai queimar arroz! Vai queimar! Sai! Pera! Meu Deus do céu, meu Deus. Arroz! O arroz não vai! Botaram arroz nos pratos aqui, cara! Meu arroz tá quebrado! Arroz! Me dá meu arroz! Botei! Cadê o prato? Eu não entendi o que faz com essa porra desse arroz aqui. Me dá prato. Ô, Tiba, vai cortar as coisas, Tiba. Sai do meu arroz. Aí, ó. Para de pegar. Já tá cortado, já tá cortado. Mano, os caras querem fazer tudo, meu arroz. Prato, panela, arroz, peixe. Falta peixe. Não, falta algo. Arroz, cozinha, arroz, água. Se pra que tomar uma multa não é tão ruim hoje não, hein, velho. Arroz, prato, tá queimando arroz, tá queimando arroz. Arroz, prato, peixe, junto. Queria pegar, né, mas não dá. Vai acabar arroz. Aí, prato aí, arroz no aí. Prato. Eita, eu coloquei arroz no seu prato, sem tá querer. Arroz no prato. Ah, mano. Eu quero arroz. Chorar. Arroz. Aí, quem que peixe. Deixou esse boa. Homem no meu cozinha? Arroz. Aqui, arroz. Arroz. Sai. Arroz. Tô cortando mais peixe. Mano, a gente é muito bom nesse jogo, velho. Corta peixe. Tô cortando. Porra, não sei se vai sai da minha cozinha, sai. Não, sai. Sai da minha cozinha, sai. Sai arroz daqui, tá cara. Arroz tá queimando. Pega fudido. Aí, dá prato! Arroz! Arroz. Prato! Já foi os peixes, já foi os peixes. Para de me voar, Pilar! Por que vocês não pegam prato? Tem como correr. Prato? Cara, arroz? Prato? Tem que correr pra bem longe. Vai acabar o tempo em 30 vai segundos. Logo, vai logo, monta aí. Bota aqui os pratos no meio com arroz, caralho! Que é esse arroz, arroz podre aqui, cara? Alga, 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 alga. Aqui, alga, alga. Alga, alga, alga. Não tem prato. Arroz? Boa, boa, boa. Fazer mais um. Falta. Que isso? Panela. Falta arroz? Aqui, ó. Arroz aqui. Ah, assim, arroz pronto. Ai, mano. Alga. Cadê minhas panelas? Jogaram minhas panelas lá longe. Arroz, um arroz aqui. Sai! Sai da frente! Sai da frente, filha da puta! Que ódio, cara. Que ódio desses dois, porra. Caralho, o cara entra na frente da minha cozinha, do meu fogão, do meu arroz, cara. Libera um venzão. Chateado. Não gostei. Cadê eu? Ah, tá, agora que eu entendi. Cara, essa Schweppes entrou e eu não tinha passado pra próxima tela. Caralho, mano. Vai de bem. Ô, 3 estrelas, o bagulho tá louco, hein? Não, tamo bem, tamo bem. Não aguento mais ser o Jacan aqui dessa cozinha. Vai, agora vai ser. Mano, xixi. Os caras na frente do prato falando, vai lá, completa, completa. E os caras não saem da frente, mano. E pior que é xuxi mesmo. Eu tava bem longe, graças a Deus. O chat tá na frente de tudo aqui, é foda, hein, mano. Vai tomar no cu, chat. Caralho. Caraca, que isso? Só lavar a louça. Tem que lavar a louça, tá? Meu Deus do céu. Eu não vou lavar a louça. Eu vou lavar, eu vou lavar. Que aí vocês que cozinham. Definido que eu não vou lavar. Não, humilde, lava e entrega os pratos, é melhor então. Ai, faz Deus. O teu trabalho que eu faço o meu. Eu corto o xuxi, eu corto camarão, corto camarão. Colocar... Sai da minha frente, filha da puta, corto camarão. Vou colocar as algas aqui nos bagulhos. Então. Salga? Ó, vou botar camarão cortado no meio do caminho, cozinha arroz. Ô, mas não é pra pegar camarão não, ô, escute. Teu cu que não, é teu cu. É pra pegar pepino, pô. Xuxi, cara, as ideias. Corta pepino, corta pepino. Passa, dá arroz pra cá. Dou arroz pra lá, toma arroz. Caraca, lá, tamo junto. Bota lá. Toma arroz. Bilal, toma um camarão olhando. Também. Não, toma muito arroz. Não, chega. Bem de arroz, bem de arroz. Vai precisar. Toma camarão. Moleque, vou tacar pepino neles lá. Arroz. Vai, taca essa porra. A gente taca... precisa de prata, botar arroz. Gente, taca neles. Vai, botar arroz, gente. Bota arroz. Taca arroz, pepino cadê nele cadê lá. Arroz? Ah, eu joguei pepino no lixo. Taca neles. Cozinha a porra do arroz, doença. Onde é que tem prato? Que é isso? Que eu peguei aqui, porra? Cozinha arroz, porra! E tem arroz pronto aqui, desgraça! Aonde? Aqui, ó. Por que eu peguei extintor, cara? O arroz no chão, cara! Eu só queria lavar a louça. Meu Deus do céu, arroz. Cara. Sai daqui. Eu tenho que ter arroz prato. Aqui? Arroz. Tô fazendo arroz, isso são inúteis. Cadê o prato? Tá pronto. Prato. Aí, prato. Beleza. Prato. Cadê a louça suja pra eu lavar? Bota o prato no meio, tira esse camarão daí, vai queimar meu arroz. Peraí, Não. Pega o prato aí, porra. Aqui o prato. O que você tá falando comigo? Tá comigo? Ah, vem aqui pra meu arroz! Fogo! Pega, dá pepino, bota pepino aí, ô Baby Shark. Boa! Tô colocando, calma. Camarão no prato? Cadê prato? Aí coloquei. Ah, perdeu o prato, o camarão. Opa, vou lavar. Não tô mais me vendo. Como é que solta essa porra? Quem sou eu? Ah, eu sou esse aqui. Sai da minha frente!
Aí, aqui, ó, tô botando os pratos de arroz aqui no meio. Arroz? Rapaziada, preciso de prato, preciso de prato. Aqui, quem ó, lava a louça? Ó o prato livre por aí, ó, livre. Não, mas quando lavar a louça, bota ali do lado. Ó o prato mas aí, eu tô ó, lavando outro, põe no prato. Tá, beleza. Prato. Aí, ó. Eu vou pra cá. Corta calma aí, já agradeço, já agradeço. É, é. Calma aí. Isso, não, não precisa agradecer não, a gente é uma equipe, tá suave. Nice. Arroz. Olha os pratos aí, ó, os pratos aí, ó. Nossa. Dá prato. Agora, camarão. Pega prato com arroz. O prato lá na puta que pariu, o prato. Agora põe aqui. Preciso de arroz cru, aí, preciso de arroz cru. Arroz cru. Arroz na panela, prato. Preciso só de prato, só de prato. Toma arroz. Mais arroz cru. Poxa, da onde vem essa panela? Toma a panela. Como é que solta a panela? Mano, que o ratinho tá louco ali, cara. Panela. Rapaz. Corta pro camarão. Ai, precisa de prato, hein. Gente, dá só um prato aí, Opa, vou lavar. Todos aqui, ó. Arroz. Ai, meu Deus do céu. O Bilal, cuida do arroz. Aqui, aqui, ó, os pratos aqui ficando prontos aqui, ó. Bota então, essa merda aí, aqui, boa, cara. Eu tô lavando, burro. Vou pegar o prato, vou levar embora pra mim, mano. Arroz, camarão, panela. Aqui, ó, panela de arroz pronto. Beleza, camarão aqui, calma aí. Não tem, não tem. Manda o pepino, pepino aí, pepino. Manda o pepino, manda o pepino, não faz nada. O cara pegou o prato e levou pra ele mesmo, velho. Ah, não dá, os caras não querem. Peraí. Não quer? Eu ia conseguir, meu, graças a Deus. Tô nervoso, como é que faz expressão? Aqui, ó. Puta. Ah, tomar no cu todo mundo. Agradeço. Voltei. Você pode terminar de falar antes de desmutar, senão você só volta igual um maluco. Falando isso. Isso. Tão voando, três... A gente é bom. A gente tá conseguindo ir bem em tudo, a gente. Nossa, é muito bom. Nossa, nível de ocultismo aqui, ó. Ah, aqui... Caralho, anda até na água, porra do ônibus. Como é que não sobe? Que porra é? Ah, apertou o botão sem querer, ó. Caralho, tu é bom? Como e agora, sobe mais? Na água, será? Ali, do outro lado. Ó, oh, esse é o nível... Ih, é comida de cachorro. É o Kevin, conhece? Conhece? Que nível é esse? É o Bilal aquele, conhece. É aquele pássaro do Up Alto. Ô, Bilal, por que no presente de aniversário você assinou como Kleber? Porque eu sou Kleber. Corta peixe, frigideira. Pera, o quê? Pique carne ou legume, misture com farinha e cozinhe no vapor. Meu Deus, fudeu. Nossa senhora. Muitas mecânicas novas. Eu corto as coisas. Ah, eu trituro. Manda a carne. Tá, nós, beleza, ó. Corta, manda. Aí, ó. Corta ai, e meu manda. Deus. Toma aí farinha. Ah, não. Ah, manda só aqui que eu... Não sei. Ah, tá, safe. Corta peixe. Ai, porra, carne, para de carne. Tacar em mim. Tô mandando, não, carne. Você mandou pra ele, era pra mim. Tô mandando carne. O que eu faço com esse peixe? Bota no bowl aí. Valeu, tá. Ô, mano, jogar com o Bilal e jogar com o Amelo. Sai da frente, cara. Coloquei a carne no bowl aqui. Me dá... Precisa da farinha, farinha. Farinha, eu tinha deixado a farinha aí, pô. Peixe? Ué, pra que é esse peixe aqui? Esse peixe é pra pôr aí na panela, porra. Calma, ah, tá fazendo aqui. Humilde, ó, faz o outro ali, faz o... Fazer faz o quê? Carne, tá batendo, farinha... Só o peixe? É pra cozinhar o peixe? É. Farinha na carne. Chupa, o Bilal tá fazendo peixe a vapor literal, já. Pariu. 14 meses amo que amo. É? Ah, não, tem que colocar ali, ó. Tem que colocar ali, ó. Mini linguiça. Ué. Ô, tá faltando alguma coisa aqui, o que que é? O que que faz isso aqui, gente? Ué, o que que é isso aqui, é gente? É peixe mais a carne? Oxi. Aqui, ó, coloca ali no sai da frente! Pelo amor de Deus, o que a gente fez, tio? O que a gente fazer? Não tem uma panela, não tem uma panela! Não tem uma panela, não tem uma panela! Entrega o peixe? Entrega o peixe. Ah, já entregamos dois peixes, cara! Aqui, ó. O peixe aqui, ó. Entrega aí. Daqui a panela. E a misturinha? Lança a panela pra cá! Que panela! Essa panela tá, aí. Aqui, tem ó. A panela ali. Aê. Aqui, gente, é o cozido aí, ó. Gente, pega aqui o peixe. Entrega o peixe! Já entregou. Aqui na minha frente, filha da puta! Entrega o como? Entrega o peixe. Pera, isso aqui não sai do peixe. Porra! Não cozinhou o bagulho, entregou o peixe. O que nós faz com essa porra desse não, mano, o Bilal tá jogando outro jogo, mano. O Bilal tá jogando outro jogo. Tem outro peixe aqui, rapaziada. Entrega aí. Entrega ali, Bilal! Pelo amor de Deus. Ah, mano, ele não quer. O que que nós fazemos com o milkshake de carne, cara? É aqui, ó, cara. O Bilal não entrega. Sujo pra mim. Ai, bota esse milkshake na panela aí. Não. Precisa de prato. Quem é o burro do rato?
Vocês são muito ruins, velho. Bota na panela, bota na panela. Coloca na panela, Slay. Não tem panela, porque o Bilão roubou tudo, cara. Tá aqui, cara. Gente, coloca no prato. Ai, ganhou o fio. Não tá, tio. Tem que... Caralho! O peixe aqui pronto, coloca ali na panela. No... Na... Names, obrigado pelos 14 meses. Eu vou chutar. Mano, o que é isso? Eu vou chutar. Que criaram aqui, cara? Mano, olha isso. Que isso? Ah, mano, foda-se, eu vou cagar. Mano, quem que fez essa merda, cara? Pelo amor de Deus. Nossa senhora, é muito burro, cara. Mano, é só colocar na panela, velho. Mano, como pode? Calma. Ô, Bilal, pega, me dá esse suco aqui. Do chão? Aqui. É, daqui. É. Agora aí, bota essa mano. Bosta no fogão. Ai, velho. É só fazer isso. Mano, era isso esse tempo todo, cara. Era só fazer isso, cara. Eu chorei, mano. Me fala que vocês precisam, Ah, um milagre. Ah, esse filho da puta tá com farinha, farinha. Vai queimar, quebrar minha carne. Eu não vou passar. Vai pegar fogo ali. Não pega. A gente recebe, a gente destrói antes. Me dá farinha. Não tem farinha aqui. Farinha ah, o peixe aí. Em porra. Cima ali, caralho! Como que não tem, porra? Embaixo! Filha da puta! Vai tomar no cu, cara! Aê, obrigado, cara! Toma, vai, coloquei. Como caralho, velho! Prato, puta, lava prato, farinha, dá prato! Dá mais farinha! Tira esse rato daí, cara! Puta que pariu, velho! Meu Deus do céu! Menos 94?! Meu Deus do céu, vai tomar. Nossa senhora, velho. Cara. Nossa senhora, velho. Pode, cara. Como vocês conseguiram fazer menos 94, velho? Pode, velho. Mano, meu Deus do céu, velho. Nossa senhora, mano. Mano, não vai dar, velho. Vou ter um colapso. Vocês são muito burros. Entregaram dois pedidos. Caralho, cara. Cara, não é véio. Possível, cara. Não resetou, não, né? É nessa aqui. Nossa senhora, cara. Mano. Mano, menos 94. Cara, o pior que é mó fácil, mano. Caralho, velho. Caralho, meu jogador de cabeça de rir, velho. Não sei como a nota não foi dó. Que é isso? Nossa, ai. Diferenciado esse, hein? Isso daí parece pique, hein? Xuxi. Quer tentar ir nós Xuxi. Três só? Mano, difícil, não, hein? Não, nós dá conta. Humilde é fora é benefício. Quê? Ah, tá, ensinou ah, tá, que dá tá, pra... Tá. Pô, agora ensinou sabia. Que dá pra correr. Eu não sabia. Tipo, vou fazer um grafite de você na escola? Meu que Deus, isso, tem umas esteiras no meio do caminho. Ai, corta xuxi, pra... corta peixe, tô cortando. Tá, faz arroz. Vou mandar arroz aí pra vocês aí. Peixe faz aí. Cortado. Faz aí. Quem faz? Faz arroz aí, quem tiver. Jogou direto na panela, tu é maluco, caralho, louco? Caralho, eu sou bom. Ah, cortei pepino, vou corta tirar o arroz. Peixe, corta peixe. Corta dá mais peixe. Arroz aí. Faz tá atacando arroz. Mais um arroz. O Bilão, é melhor. Sai da minha frente, cara. Peixe. Cara, tá difícil, hein, mano. Água. Caralho, água. Alga. Água. Ó, vai, gente, voltei. Tô cortando peixe aqui. Não consigo. Tem que cortar arroz aqui no prato. Arroz, dá. Ai. Cadê eu? Peixe. Aí, nice. Xuxi. Bota aqui. Onde entrega? Esse arroz tem que ir pro prato. Esse arroz tem que ir pro prato. Sai! Tem um arroz dando sopa aí? Nice. Tem arroz dando sopa aí? Vai lá, pega arroz. Aqui, ó. Arroz, pepino. No pepino, tem um pepino no prato ali. Eu consigo chegar aqui! Carne. O que eu tenho que fazer? Me dá essa panela aí. Ih, gente. Alga. Faltou alga. Calma, nota certa. Me lança um arroz. Pera aí que eu inventei um prato. Eu inventei um prato novo. Bota aí. Que isso aí? Eu fiz um xuxi muito cara? Louco! Que isso, cara? Ninguém pediu isso aí, não, cara! Não, alguém vai comer feliz. Tá acabando tempo, gente. Faz aí. Como assim? Acabou de começar, pô! Tá maluco? Ali, bolei um beck? Que é isso? Aí, beleza. Pega! Onde cozinha? Vou lavar a louça. Cadê a pia? Vou lavar a louça. Sai, Bilão! Sai daqui, vai cagar! Vou roubar tua panela? Gente, que ameaça é essa? Lavei panela, pneu... Mano, eu tô teleportando, eu acho que eu tô lagado. Lavei prato. Ah, sai de fazer alga no arroz, sai! Solta esse arroz! Solta a alga, porra! Eu tô com arroz faz antes! Gente, falta arroz, gente. Solta!
Solta, solta! Eu vou deixando tudo pronto aqui, gente. Vai ficar sem... Filha da puta. Deixando tudo pronto aqui. Deixar os peixes aqui do lado. Deixa o arroz lá. Por que não tem um arroz aqui, gente? Porque não entregaram minha alga. É, peixe! Bota arroz no prato, bota arroz no prato. Aqui, serve! Ó. Alga, sai. Arroz, peixe. Ai, entreguei! Coloca, de novo. Coloca. Ah, eu peixe, tô muito estranho. Papel? Olha, tem um... Gente, falta arroz aqui. Alga. Papel? Ô, gente, tem louça suja, mano. Alga, alga, alga. Sai! Meu Deus, não peixe, pegar, sai! Serve! Não consigo pegar, oi, cara. Arroz. Cara, eu só vou fazendo arroz. Arroz. Aí, ó, esse aí beleza, tá certo, é só entregar. Entregaram um errado. Arroz. Aí, entreguei. Prato. Boa, boa. Prato aqui, ó. Prato aqui, ó. Acabei sai, de lavar. Sai, não consigo andar, a esteira me puxa eu. Arroz. Tá aqui arroz aí. Sai! Boa. Arroz. Arroz, alga, papel. Ah, mano, prato. Eu tô com arroz na mão. Arroz, não consigo, boa, a esteira não arroz, deixa. Arroz. Foda-se, eu vou picotar um monte de peixe também. Aí, boa. Arroz pronto. Vou pegar pronto, os pratos aqui, vou lavar, vou lavar. Arroz pronto. Meu peixe caiu no chão. Lavando prato, calma aí. Arroz pronto, ué? Papígrafo? Pneu. Peixe de prato, peixe de prato aqui, ó. Tem que lavar. Já taquei. Nossa, essa aqui eu tô MVP. Tem que lavar. Sai, robô, filha da puta! Sai! Rapaziada, calma esse aí. Esse robô do caralho! Rapaziada, arroz. Entreguei, lava prato. Prato aqui, ó. Pra arroz. Meu Deus do céu, tem que cortar pepino também. Oh, meu Deus. Pra arroz? Não vai dar tempo. Ah, não deu, foi bem, tá bom. Pra arroz? Ah, tá bom. Não, foi menos 97. Imagina você no restaurante, você escuta o cozinheiro falando, sai daqui, vai cagar. Pra arroz? Caralho, mano. Oh, 2 é melhor que menos 94, né? Queria fazer realmente, hambúrguer. Cara. Como faz hambúrguer? O que aconteceu, mano? O que aconteceu? O Charlie Brown? Os caras do Charlie Brown. Nossa, o que é esse avião, mano? Ai, vamos fazer comida no ar. Ah, mano do céu. Meu Deus do céu. Mano, eu acho que esse aqui é aquele que tem que ficar 2 em cima e 2 embaixo, senão dá ruim. Nossa. Vou ficar no balãozinho. Caralho. É o boa que sorte faz nesse mapa? Meu é o que, Deus que faz? Do céu. Massarrão. Massa. Macarrão. Tem que tacar o massarrão na panela. Macarrão. Corta o tomate. Corta tomate e faz. Toca massarrão na panela e toca em cima da acrescente, pizza de massa. Ó, cozinha. Ixi, na hora que eu ia. Eu vou ficar no balãozinho. Vai lá pra alguém pra lá. Vamos. Ai, não dá. Tem que cortar do outro lado. Me dá massarrão, tomate. Não, eu vou tacando os ingredientes. Ó, não, corta junto. Dá tomate. Aí, ó. Ó o solta. Tomate. Cortou o tomate. Tomate na panela. Não, me dá tomate. Eu quero massarrão. Tomate na panela. Não é tomate massarrão na panela, não. Massarrão na panela. Tomate na panela. Massarrão sai na panela. Ventou, hein? Gente. Ventou, hein? Meu alcance tomate cortado. Tô massarrando na panela. Que me dá tomate? Não quer tomate? Tem que fritar? Ih, tem que fritar. Frita tomate, fritar, mistura massarrão no prato. Aqui, ó, bota aí. Molho, serve. E o tomate queimar. Ah, serviu. O tomate é lá. Vai. Não consigo pegar. Bota o massarrão tem aqui. Tem uma panela. Dois, prato, só servir. Foi removido e voltei. Onde manda? Peraí. Serve. Massarrão, tomate, panela. Levei. Massarrão na panela. Vou de tomate. Vou tacar mais macarrão. Corta tomate pra mim. Tô fazendo molho. Massarrão, pega o massarrão. Olha esse rato aqui do lado do caralho, meu molho. Caralho, cara, sai não pega o massarrão. Cara. Vou lavar. Prato. Ali, ó. Pega ali, ó. Macarrão aqui, ó. Macarrão cortadinho. Sai! Não bota nesse prato. Macarrão. O tubarão roubou meu prato. Aqui, ó. Molho, tomate, macarrão. Nossa! Aqui, ó. Serve. Ah, bota só aqui. Você dá prato. Mano, os caras ficam roubando da minha mão. Panela, cadê a panela? Que é a panela? Prato. Ih, tomate. Precisa de macarrão. Massarrão, serve. Corta macarrão. Tomate. Ah, não, o tomate tava aqui. Sai da frente. Alguém roubou minha frigideira. Aqui, frigideira. Porque falou assim. Fiquei nervoso. Panela, prato. Aqui. Falei errado, é prato. Já vou querer macarrão. Cortei tomate. Aqui, ó. Aí, ó. Serve. Tomate. Calma aí, tô lavando prato. Cozinha, coloquei mais um. Serve. Corta tomate. Prato. Ó, mais macarrão. Mais dá tomate. Sai! Vai, serve.
Tomate cortado, por obsequio. Tá ali no, no prato, serve, tá ali serve, pra serve pegar. Serve cozinhar, porra. Vai vir, vai vir, ventou, hein. Uhul. Ventou, tô indo. Pega! Tô indo. Para de me jogar macarrão, filho de uma puta! Prato. Que isso, por que, que eu tô com macarrão? Serve! Põe a panela no fogo aqui, quem tá aí com a panela na mão? Porra! Tomate cortado, por obsequio. Lava, macarrão cortado. Lava prato. Aqui não, burro! Macarrão cortado, velho. Prato, pelo amor de Deus! Prato! Macarrão! Macarrão pronto! Cadê tomate cortado nessa desgraça? Eu quero macarrão cortado, eu preciso de macarrão. Ai, cortado. me expulsou! Volta! O macarrão caiu! Tô tacando macarrão. Tá certo. Prato no meio, prato no meio. Tem que lavar prato. Para de me levar embora. Ó, mais prato. Lavar prato. Tá saindo moio. Saiu moio. Tomate cortado. Entrega. Tomate cortado. Macarrão cortado. Aí, ó, o prato aqui. Dá tomate cortado. Sai. Mais tomate. Sai da minha frente. Tô levado. Aqui a panela pronta. Macarrão. Lavar prato. Pare de botar aqui o... Prato. O cara botou... Macarrão cortado. Preciso de panela. Panela no chão aqui, cara. Preciso de prato. Boa. Põe o prato aqui na frente com o prato. Pratinho. Pronto. Colocou. Corta o tomate. Esse aqui é o sabor. Que porra é essa? Sai. Bota. Sai. Leva. Corta tomate. Para de jogar na mão. Taquei o tomate sem querer. Corta tomate. Preciso de prato. Ai, ficou no chão. Sai da minha frente, tubarão. Essa foi bom, hein, mano. Essa a gente foi pica. Caralho. Olha, caralho. Você é louco. Pega, gente. R$200 de gorjeta. Acabou. Caralho. Que isso. Aqui, ó. Joia. Bem jogado. Gatchonix. Bem jogado. Ganhamos Gatchonix. Mano, não vai mais? Não quer eles mais? Estão falando tanto que eu tô nem conseguindo pensar. Mano, você tá achando que dentro da cozinha é o quê? Ah, por obsequio, uma massinha? Dá licença, mano. O bagulho aqui é sério. Eita porra. Deu um raio nesse aí. Ah, mano. Deu um raio no desenho. Ai, caralho. Ah, eu acho que isso daí vai se dividir no meio, mano. Que é isso? Por quê? Mano. Salada? Certeza. Salada. Tomate. Corta. Só tem... Nossa. O que tem que fazer? Oxi. Fiquei louco. Alface. Bota o alface aqui no meu pratinho, por favor. Bota o alface aqui tá no meu pratinho, fogo! Por favor. Por favor, cadê o extintor? Tá pegando por favor, fogo! Bota o alface no meu pratinho, por favor. Bota o alface! Cadê o extintor? Alguém bota o... Pegaram fogo! Ninguém tem que fazer quando pega fogo, meu Deus? Pegaram fogo! Eu caí, gente, eu morri. Ah, eu botei pepino. Você morreu? Eu voltei. Pepino. O que faz quando pega fogo? Alface. Ah, deixa apagar. Apaga com o tempo. Alface. Pepino. Tira o pepino. Pepino, alface, tomate. Aqui ó, tem prato ali. Pepino, alface. Tomate. Tomate, solta meu prato. Tomate. Tá maluco? Tomate. Meu Deus, vai chover. Meu Deus do céu. Alface. Apalpato. Ah, eu soltei alface do outro lado. Ah, tô preso. Tomate. Alface? Corta alface. Ai, Eu tô passando mal. Fala em mango A. Coloca um alface aqui. Lava prato. Tá movendo tudo. O fogo tá pegando fogo, alface bicho. Aqui, ó, cortado. Valeu. Lavou o prato. Ô, filho. Dá o tomate. Cara, roubou minha tábua. Cortou pepino. Lavando prato. Prato no alface. Ó, tem um prato aqui. Prato no alface. Roubaram minha tábua. Aí, pegou fogo. Caralho. Pegou prato. Tomate. Tomate cortal. Tira a tábua. Beleza. Tira o alface. Prato, põe aqui. Sai da minha frente. O que aconteceu? Alface. Põe aqui. Prato. Põe aqui o pepino. Corta o pepino. Bota alface e serve. Bota alface e sai da minha frente, dá mais alface cortado. Pega o prato sujo, corre. Faz alface todo, vai alface. Lave o prato sujo. Tô balangando pra caralho. Alface. Por que botaram tomate na porra do meu prato, caralho? Morremos? Meu Deus. Ah, tamo no lugar mais legal. Cadê o prato? Mano, que filho de uma puta que botou tomate no meu prato, velho. Falta aqui o alface cortadinho. Gente, falta um pepino. Falta um girino. Por que tá passando arroz na esteira? Corta. Fica passando arroz ali, rapaziada. Para de botar tomate na salada, cara!
cara! Gente, tá passando uns rolos de... Gente, é um só de alface. Os caras têm toque e bota tomate em tudo, porra. Tá maluco? Mano, pepino. Oh, fez errado. Vou cortar o pepino. Ah. Mano, vou lavar, pepino. Vou lavar o pepino. Aqui, ó. Deixa eu cortar dele em cima. Onde vai, pepino? Barato. Mano, comeu xuxi. Fudeu, viu, velho? Arroi? De um pato. Arroi? Arroi? Bota ali. Não quer lavar? Já entreguei. Arroi. Cozinhei arroi. Chupa meu pinto, então. Falta alface. Corta alface. A série do Cascano Weebros acaba antes do Natal. Ai, o tomate foi pra puta que pariu. Arroi no prato. Alguém entregou errado. Ih, arroi no prato. Onde? Mandaram o prato errado aí. Arroi no prato. Gente, começou a ser sushi, gente. Eu falei isso faz 20 minutos, porra. Arroi. Alga, alface, arroi, tomate, alga. Alface, tomate, pepino, alface, pepino, tomate. Pepino, alface, arroi. Tomate. Um alfacezinho. Alguém bota um alfacezinho no meu prato, pelo amor de Deus. Vou fazer. Puta, me encarando, filha da puta. Aqui, pronto. Saia. Ah, peguei o errado. Lava prato. Tô lavando. Pepino no negócio. Gente, falta gente, um peixe. Tem que fazer sushi, peixe. Gente. Tem que fazer sushi. Meu Deus do céu, sushi. O que tem sushi? Ai, tem arroz. Fudeu. Cortei. Lava. Cortei. Não cozinharam um peixinho. Cadê? Onde é que eu tô? Aqui. Coloca. Gostou da ajuda? Te ajuda aqui, amigão. Aqui. Pronto. Pepino, lavei prato. Ai, que eu fiz? Cozinha arroz. Cadê arroz? Arroz? Para de me empurrar, tô pegando a panela e vendo um peixe. Arroz. Solta minha panela, bota no fogo, onde você vai com a minha panela? Porra, eu tô tentando botar o peixe ali, os caras entrando na frente, céu. Velho. Gizzy Ho, obrigado pelo receber de 3. Tamo junto, acho que acabou de Natal. Esse jogo tá me deixando brabo, mano. Like. Um jogo dá Overwatch. Like. Dá like no página. Like. Bem jogado. Mano, tô pegando um ódio desse tubarão, velho. É, voltei. Como é que denuncia? Pô, nós caiu de aeroporto, mano, de balão. A gente perdeu? Ganhamos? Ganhamos. Agora é o chefão. A gente é muito bom. Nossa, chefão comidas. Olha, foguetas. É o Bowser? Caraca, o foguetas. Mano, nós é muito bom, velho. Não, demais. Nós não perde nunca, jamais. Ah, eu sou o Cebolão. E aí, Browser, quem tá querendo comer? Opa, dá pra andar. Browser. Browser? E aí, navegador? É o Opera aí, ó. O Opera GX aí, ó. Ele não veio aqui pra nada, é? Ele tá falando várias merdas. Não temos tempo, vão. É. Tô botando uma pressão nele. Mano, o cu do Browser. Mano, eu acho que nós devia profissionalizar nesse jogo. Fazer um time competitivo. Ih, vai nadar, hein? Ah, mano. Nossa senhora. Fica lançando as coisas pros lados, vai ser um mano, inferno. Mano, caralho, que eu tô com medo da minha dupla. Nossa senhora, velho. Relaxa, porque tu é bom, né, filho da puta? Corta eu peixe, sou? Corta apenas ingredientes crus podem ser arremessados. Não dá pra tacar no prato. Não dá pra jogar. Não dá pra jogar. O que, que tem que fazer? Meu Deus, eu tô com o tubarão. Meu Deus. Nossa, tá comigo. Ah, mano, a gente só corta, Bilal. Pelo menos é isso. Corta aí, frango. Corta frango. Isso é batata. Ai, chamou de frango. Corta frango, vou fritar. Mandando batata, mandando batata. Sai, jogar na minha mão. Corta frango, obrigado. Batata frita. Frita aí. Tá, beleza. Não, peraí, tem outro aí eu também. Como é que eu solto essa porra? Pô, não consigo pegar o frango. Ô, Tiba, frita só frango que eu frito. Frita só batata que eu frito o frango. Tá bom. Não! Esse frango aqui, porque, né, já tava aqui. Joguei batata frita na água. O Bilal roubou minha batata. Para, pô, quer roubar tudo, porra? Tá batata esquenta. Coloca ali, o Scott, entrega aí. Dá pra servir, frango. Aí, quase... Tocaram na água! Batata na água. Ai, vai pegar fogo! Joga frango. Batata frita, pronto, solta. Pera. Frita lá. Batata frita. Vamos esperar agora. Frango, a gente é muito bom, Milão. A gente é bom também. Batata, bota batata aqui, ó. Beleza. Ah, tem que colocar os dois? Tá. Caralho, que difícil. Vai, Bilal, corta, Bilal. Okay. Vai, Bilal. Ai, não, tacaram frango na água, tacaram frango na água. E frango, tem frango? Não. Deixa sem fritar nada, não, Batata na água, batata na água. Coloquei batata aqui, Ô, Tiba, você errou os bagulho. Beleza, frango com batata, muito bom.
De novo, Tiba, frango e batata. Frita a batata aí. Para de jogar batata na água aí, mano. Eu tô sem batata, pô. Ô, gente, me tacaram... Para de jogar batata na água, mano. Cara, você está atacando o bagulho no meio do caminho, estão batendo e tá caindo fora, velho. Espera, pô, seus emocionados do caralho. Batata na água. Mano de podre, podre. Batata, batata, batata. Tem. Restaurante podre. Putz, tô sem como fazer batata agora. Muito frango no chão, filha da puta. Para de jogar essa bosta. Ó, tem mais frango aqui, tem mais frango. No prato. Aí, o prato aí. Entrega só esse, foda-se. Eu vou botar batata no outro ali. Eu não consigo entregar, tem alguma coisa. Oh, tem alguma coisa na minha frente. Aí, pronto. Tem um cocô na minha frente. O Mir ativou meu Google. Eu nem falei o Google. Batata. A câmera desligou. Batata aqui. Nossa, vamos sair. Ok, Google. Fazendo. Falta o quê? Falta um frango. Oi, Siri. Batata e um frango solto. Tá, Oi, Siri. E aí, burro? Tá, não, agora é oi. Peraí, acabou. Alexa. Peraí, batata e frango, batata e frango. Frango. Você coloca o frango aqui depois? Logo de primeira, aqui, logo de primeira? Coloca. Ah, deu merda. Aí misturou, já era. Boa. Batata pra fritar, frango pra fritar. E meu Google ativou, o seu nome, batata. Ah, você colocou, tá. Tá. Ixi, agora era dois frangos soltos. Ativou de novo. Ah, mano, que é isso? Vou botar aqui. Você jogou no lixo. Eu não joguei nada, não. Não vem jogar essa responsabilidade nas minhas costas. Alguma coisa bota foi aí. Lixo aqui. Aí, beleza. Vou colocar o frango. Ah, eu preciso disso aqui num prato. Aí, pronto. Agora sim. Coloca aí, cortar. Também tô. É, frango no prato. É, frango solto. Puta, fodeu. Não tem prato. Corta aí, tira esse prato aí. Peraí. Aí. Só... Tá, beleza. Muito bom jogar esse jogo aqui. Beleza. Ok, beleza. Pega a batata frita aqui em cima, perto de vocês. Ué, me jogou frango. De volta, porra. Eu não quero essa bosta. Preciso de frango. Tá, pega beleza. Peraí, frango e batata aqui. Tem batata cortada aqui em cima. Assim. Tá vendo? Cara, eu tô jogando muito. Não tô vendo. Tô vendo aí, pra caralho. Tô vendo, lógico que tô vendo. Puta que pariu. Fica lá na tua tauba, Bilal. Sai da minha. Não tá fritando nada. Ai, eu esqueci. Sai. Ai, solta. Caralho, nossa. What the fuck? Bugou tudo o frango. Acabou. Boa. Nice. Caralho, Tiba, assim não é e você. Deu bom. Carregamos, Bilal. Carregamos, Bilal. Mano, nós é muito bom, cara. Que isso, velho? Eu e o Bilal acabamos pro game. Like pra nós é muito bom. Tô vendo um chefe novo que eu ganhei e não quer sair da minha tela, não. Ah, o jogo era pra ser mais fácil, um monte de gente. Qual o nome do restaurante pra eu nunca ir? Qual foi, cara? Não, demorou. Vai ficar com fome. Qual foi? Liga! Pisa. Pisa na barra. Ai, que palhaçada isso de pisar pra subir. Caralho, o cara tá puto. Embicou. Que brabo. Ficou puto. Ai. Choquei. O Oliver Tritt tá namorando a Bad Delfine. Pode crer. Pronto. Ih, o que tem que fazer? O que é? Que isso? Carne, macarrão carne. Macarrão com carne? Macarrão. Frita carne e cozinha macarrão. Cadê fritar? Véio. Tá, ó. Tô fritando carne. Faz um camarão, macarrão, caramujo. Ó, eu vou pegar o peixe aqui. Fritando carne. Ô, ninguém tá lançando macarrão, não? Preciso de peixe. Preciso de peixe e camarão. Aí, ó. Camarão. Tô com a carne aqui. Deixa o macarrão comigo aqui. Cozinhando macarrão. Carne tá pronta. Caralho, macarrão demora, hein? Meu Deus, fiquei preso. Tô vendo. Tá encarando a panela pra ver se vai ficar rápido. Não quer soltar da minha mão. Boa. Aqui, ó, macarrão com carnes. Onde entrega boa, essa boa. Bosta? Aqui. Daí. Eu não sei entregar. Sai, Tiba! Aí, ó, o que você fez. Daí. Boa, vai. Nice. Macarrão com camarão com caramujo. Macarrão, caramão e peixe. Mano, tá aqui o camarão aí. Tô fazendo uma carninha. Dá uma primideira com o camarão ali. Não é camarão, é bife. E tem mesmo. O peixe vai uma mão vai na cabeça. Tá pegando fogo, bicho. Vai pegar fogo lá o camarão. Ô, gente, alguém tira que eu tô com a panela na mão. Eu tô com a panela também. Caralho. Camarão, macarrão. Roubaram meu prato. Camarão com carne. Gente, o prato tava pronto. A panela caiu.
Ô, gente, eu acho que alguém tacou o prato pronto. Pegou fogo em tudo, cadê? Põe fogo na caramão e cogumelo. Calma aí, peraí. Eu tô aguento mais, aqui, tá me porra. Fazendo mal. Esse jogo tá me fazendo é mal. Camarão. Aqui, ó, rapaziada, eu apago. Por que tá pegando fogo? A panela tá queimando aqui. Camarão. Cadê o prato que tava pronto, cara? Ó, tô tacando carne aí. Como bota também o caramão ali? Peixe. Aqui, peixe. Ah, não esquentaram prato, o peixe, velho. Mano, não tem espaço pra nada nesse lugar. Consigo passar. Passei. Cu da porra. Esse caramão tá pronto? Peixe? Para de empurrar, velho. Caramão pronto. Cadê o... Aqui. Gente, faz carne aí. Dá véio. Isso aí, dá isso aí, Lacoste. Olha aí o que você mal, fez, velho. Foi mal, foi mal. Aí, agora falta o peixe. Falta o peixe. Prato, prato, prato. Tô fazendo, prato, tô fazendo prato, camarão. Prato, peixe. Prato peixe, aí, peixe, ó. Peixe. Ai, não consigo. Preciso agora. Minha frigideira, que é isso, cara? Gente, cadê o peixe frito? Alguém tem eu tô, peixe. Tô aqui, onde é que eu boto essa buceta? Aqui, prato. Kimin. Tô esperando caramão, tô esperando caramão. Meu Deus, não consigo passar, velho. Aí, agora... Oxi! Tô fazendo peixe frito aqui. Peixe, bota aqui, cadê? Calma, cadê o peixe? Calma, entreguei. Tem que fazer camarão também. Ai, derrubei a panela. E eu tava fazendo toque fora. Derrubei a panela sem querer. Caramão! Preciso de camarão. Ah, mano. Frita camarão. Roubaram meu peixe, cara. Para de me empurrar, Bilal, seu infernal. Foi só assim. Valeu, Barraco, tamo junto. Esse caramão aqui tá pronto? Bota no tá fogo, agora. Porque a frigideira tá fora do fogo aqui, cara. Sei lá, eu tô fazendo meu peixe. Tirei meu peixe aí, ó. Aí, me dá esse caramão. Oh, isso! Vai explodir! Vai queimar o quê? O que vai queimar? Tá vazio! Peixe, porra! Meu Deus do céu! Por que tirou meu camarão do fogo, mano? Mano, que inferno essa cozinha. Eu não quero mais, eu quero ir embora. Meu Deus do céu, gente. Apaga! Apaga. Eu vou me matar, porra! Ele levou meu camarão, filho da puta, cara! Aqui tá o camarão aqui, ó. A gente faz outro. Pronto. Carne também. Meu Deus do céu, caralho, cara. Cara, eu botava o prato, alguém quebrava o prato. Eu pegava o camarão, botava o peixe no lugar. Cacete, dá pra fazer nada nessa cozinha de bosta. Tem que jogar de novo essa porra. Ah, não. Vamos jogar Overwatch. Eu pirou o Overwatchzinho. Bilal trollou pra caralho. E eu que fiquei se matando com um prato de camarão na mão? Esse aí foi foda. O cara levou meu camarão embora, mano. Os caras roubou meu peixe, mano. Ai, mano, o humilde botou o bagulho no prato e não botou no fogo, cara. Cara, os caras me alobram demais, mano. Ó, eu vou fazer... Eu só vou mexer em macarrão e carne, foda-se. Tá, ó, eu vou cortar o peixe. Dois macarrão e camarão. Coloquei camarão pra fazer, tá? Me dá essa carne aqui, Ó, o do meio é dois camarão frito com peixe frito. O peixe e o camarão estão sendo prontos e falta só o macarrão. Ah, fechou, primeiro fechou. Beleza. Mano, não quer soltar, cara. Põe isso aqui... Pronto, isso. Coloca ali. Ai, não coloca dá ali. Pronto. Não, Bilão. Ah, tá pronto, amigão. Calma aí. Ó, tô deixando tudo cortado aqui. Pronto. Tô fazendo um macarrão com carne. Calma, pô. Peixe frito, camarão frito. Mano, aqui. O outro. E falta a panela de arroz. Bela, Tiba. Muito bom. Aqui. Sai. Vem, tô balão. Tô fazendo mais um pedido. O balão não quer vir, mano. Tá difícil, tá difícil. Tira aqui, põe aqui. Beleza. Tira aqui, PQP. Põe aqui. Beleza. Macarrão fazer... Não mexo em camarão, tá, só macarrão e carnes. Vem cá. Então. Frita peixe, frita carne, macarrão, camarão. O rato tá sozinho, o rato Camarujo? Tá sozinho. Matarrão. Caralho! Dá essa carne aí. Peraí. Oxe, eu peguei um camarão? What the fuck? Roubar minha carne, cara. Solta. Aí, vai. Pô, lança uma coisa cortada pro pai aí. Mano, estão roubando minha carne, caralho. Ó, isso. prato. Fazer no camarão. Beleza. Boa. Agora é só alguém esperar sair essa carne. Alguém deixa fazer no peixe. Não. Calma. Ó, o macarrão aí, cozinha essa porra. Macarrão, camarão. Terminando a carne. Assim que terminar o camarão, caramba, o camarão. Falta o peixe. Pera, manda o peixe. Manda tô levando carne com caralho. Macarrão com caralho, deve ser mó bom. Ó, tem que cozinhar peixe e coisa. Peixe tá cozinhando, peixe tá cozinhando. Camarão também. Deixa, ó, o macarrão aí, vai explodir. Pera. Peguei. Já pensou, tu com coisa no fogão, ele explode, ao invés de só queimar. Aí, ó, leva essa buceta embora, esse caralho. Eu penso nisso todo dia. Nice, tá. Falta se você empurrar mais uma vez, a gente vai ter que... Carne aqui, ó, carne pronta aqui, ó. Cadê o prato? Aí, o rato tá sozinho, aí. Macarrão, carne. Tô cortando. Tá, beleza. Tá, calma aí. Tá pronto, gente, macarrão. Falta um de peixe. Tem um peixe aqui, peixe aqui. Peixe ali. Tá onde tudo que bota? Aqui. Tem peixe aqui. Coloca no prato ali. Botei. Aí, boa.
Falta, falta o macarrão só. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Peraí, tem que pegar mais macarrão. Camarão cortado ali. Por que você roubou meu macarrão? Vai colocando aí mais macarrão. Peixe fazendo, peixe fazendo. Ai, vai, vai. Não, não, não. Vai explodir o macarrão. Os caras vão desistir do macarrão que vai. Vai, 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 vai. Boa, foi, foi, foi. Pera, tem peixe pronto ali no prato. Precisa de camarão e macarrão. Tem camarão. Fazendo camarão, macarrão, camarão. Camarão não tem nenhum fazendo, não. Não, o rato tá sozinho, o rato tá sozinho. Ó, falta só o camarão ali naquele de cima. Deixa fazendo, vou deixar macarrão, macarrão. Tô tropeçando muito camarão. Macarrão, o quê? Ih, caralho. Aqui falta só camarão. A gente já pega e já põe ali. Aqui falta uma carne, gente. Alguém deixou um camarão na tauba. Pegou aqui, manda uma carne. Pega aqui. Manda uma carne, manda uma carne. Entregou. Aqui tá, eu vou fritar. Camarão com carne. Macarrão sendo feito, falta carne. Fazendo macarrão. Deixa fritando, boa. Agora eu tô profissional. Tem peixe fritando pronto aqui. Carne. Isso. Esse macarrão não tá pronto, não? Faz um tá de, não. De camarão aí, peraí. Ixi, tem um monte de carne aqui faltando, peraí. Aqui, ó, deixa o camarão aqui fazendo. Nossa, não vai dar tempo. Sai daqui, tubarão. Carne, que isso, cara? Eu tô ajudando, cara. Carne cortada. Você tá atrapalhando, porra. Nice, né? Não, foi bom, foi bom, foi bom. Foi quase, nossa. Faltou nossa, quatro. Faltou quatro. Nossa, faltou quatro. Ponto, isso aí foi maldade, hein, mano. Isso aí foi na maldade. Nossa senhora, velho. Ok, Google. Você escuta o cozinheiro gritando, o rato tá sozinho. Ratatouille, ué. Ok, Google, ok, Google. Aí foi troll, meu Deus, hein, não postei no Insta que a live tá... Ok, Google, ok, Google. Arco-íro. E olha lá. Ixi, caralho, isso aí vai ser tenso. Ai... Nossa, eu tô triste só de ver. Nossa, então, mano, me deu uma gastura, mano. 480 pontos é o 3 estrelas, tá? Meu Deus do céu. Mano, e a Blizzard lá, pagando o servidor do Overwatch e ninguém jogando. Cadê eu? Nossa, tão privilegiado de novo, Scott, Bilal. Que é isso? Ah, corta a carne, mandando, manda carne. Tô fazendo. Mandando, tem, tem coisa aqui também. Beleza. Manda macarrão aí pra mim. Oxi, pera cadê aí a carne? Ih, mano, olha que errado a carne parou. Ai, caiu a carne. Ah, mano, na moral, esse delayzinho tá fudendo. Manda da carne, aí, da carne, boa, da carne. Frita. Vou fazer nos macarrão, ô, Scott. Manda dá, mais pra, dá pra fazer junto? Não, cara. Beleza, cara, beleza. Aí, aí, aí. Ah, mano, ô! Oh! Precisa disso aí, ô, merda. Precisa cozinhar um cogumelo também. Já cozinhei, valeu, problema é que vocês estão jogando os negócios fora, porra. Não, tá. Tá. Ai, o meu acertou. Aí eu caí, voltei. Eduardo, obrigado. Oxi, pelo seu Subcom Prime. Peraí, peraí. Tô falando demais, tô lagado. Tá aí, ó. Tá a carne aí. Coloca aí, ali, ó. Coloca ali, ó. Scott. Tá embaixo do macarrão. Puta merda. Onde é que tá o bagulho que entrega? Mano, tá do outro lado, fudeu. Tá, mano, aqui? Fudeu. Como é que faz? Mano, fudeu, não sei. Coloca. Tem que tocar o prato? Ah, tem a mesa ali embaixo, gente, ali, ó. Não, mas eu acho que só serve aqui quando ali tá... Bota aqui o prato, bota o prato aí. Bota o prato aí que vai vir pra nós. Ah, caralho. Aí, deixamos aí, deixamos aí. Carne. Deixa eu pegar e fazer mais macarrão. É... Meu Deus do céu, tem, mano. Tem carne pronta aqui, hein? Tá. Ô, eu quero trocar. Pera aí, mano. Perdeu, meu. Tu tá fazendo nada. Aí, ó, tá parado encarando a coisa aí. Beleza. Óbvio, tu fica me empurrando, pega buceta. Pega mais macarrão aí, chat. Carne. Chat. Macarrão. Joga o macarrão lá, Bilão. Tem dois macarrão com carne pronto. Pera. Calma aí, vou tacar um monte de macarrão. Cogumelo agora, cogumelo. Ele vai precisar de prato. Filha da puta, para de mandar macarrão. Não. Ele vai precisar de prato, gente. Não vai, não vai dar, ah, é, pra tem que limpar. Limpa aí, limpa aí, limpa aí. Bota ali o macarrão com o caralhão. É nóis, é nóis. Puta, não vai ter prato, vai queimar o macarrão. Puta que pariu. Não, não, tá suave. Tirei, tirei, tirei. Nice. Ó, perdemos um ali já. Vou fazer um cogumelo aqui, então. Você pode parar de jogar coisa aqui? Vocês precisam. Vai lavando prato aí, pelo amor de Deus, gente. É verdade, é verdade. Vai, não vai. O Bilão não deixa fazer nada, eu vou pro lugar e começa a me trancar pros cantos, velho. Mano, vai voltar um prato, cara. Cara, pega essa merda picotada aí e faz, inferno! Não tem prato, filho de uma puta enorme, gigante! Parece um papo da burro! Caralho, o cara é burro, não sabe fazer comida, velho. Tá tudo aí, tem dois caras com um prato e mais um prato ali lavado. Ali, ó, faz. Manda macarrão, manda macarrão aí. Pega aqui, cara. Não, preciso de macarrão, gente.
Mano, eu vou dar um soco valeu, no Tiba. Valeu, tá bom. Gente. Porque eu só pedi uma vez, cara. Porra. Tiba, dá aqui, ó. Solta. Bota. Bota. Ué, caralho, cadê? Ué, ele foi? Ai, o prato foi embora. Não! Macarrão. Com porra, tem um monte ali. Cogumelo. Tá, tô fazendo carne aqui. Puta, precisa fazer entrega carne. Entrega ali, Bilão. Bota macarrão pra cozinhar aí, Tiba. Tô segurando o prato pronto nessa porra. Deixa eu colocar a panela ali. Tá pelo pegando Deus. Fogo ali, hein? Se pegar uma estrela só, tá ótimo. Deixa eu ir fazendo coisa. Uma estrelinha? Ô, era 420, era 423. Deu uma. Caramba, meu Deus, mano. Esse jogo é uma tortura. Pega essa merda picotada. Caralho, cara. Puta merda, cara. Ai, velho. Quanta comida no chão, meu Deus. Ai, velho. Mano, uma estrela é quase três, é só um pouquinho menos. Faltou só duas. Metade. Um pouquinho menos só. Foi metadinha. É o que que é isso aí? É deserto. Ah. Porra. Ah, mano. Caralho, cara, caralho, cara. Aí vai 500 pontos, uma estrela. Oi, a Zarya e o Sigma, como é que tá? É, mano, o Reinhardt lá, ô, escudo. Burrito. Você. Cachorro quente de tijolo. Tortilha, coloca arroz. Arroz? Frango frito. Carne ou cogumelo. Mano, meu Deus, três de recheio, velho. Meu Deus do céu. Tá. Vou fazer arroz. Ó, a tortilha tá aqui. Ó, deixa a tortilha no prato, isso. Uh-huh. Arroz? Não me taca. Que isso, cara? Tá caro. Arroz? Tá caro, música aqui. Épica? Vou arroz. Ficar do lado aí, do arroz gente, aqui. Carne aí. Arroz? Fazer na carne? Tem cogumelo, viu? Não é tudo preciso carne. De carne. Ó, preciso de carne. Esse aqui, cogumelo. Tô cogumelo. Eu vou tirar aqui do prato e já põe, ó. Arroz. Tirou. Já botou aqui no prato, já voltou pra cá. Ô, oh, tá no chão, Tiba. Tá no chão? Ué? Essa carne tá pronta? Essa aqui tá. Arroz, tem... Essa carne aqui tá pronta, ó. Carne, bota carne. Aí, bota na tortilha com arroz ali. Ai, bota aí, sem arroz, filha da puta. Caralho, caralho. Arroz, precisa de arroz agora, pronto. Arroz, gente. Ué, o arroz é aí. O arroz então, é aí, pô. Lá o arroz lá em cima. Cadê o arroz, cara? Aqui. Ah, mano, o Tiba não quer deixar ué, eu jogar. O quê, cara? Eu coloquei... Para de entrar na frente, cara. Eu tava com arroz na mão, cara. Filha da puta, velho. Vai, arroz pega na... aí, pega a carne, pega cogumelo. A carne. Mano, o Bilal misturou cogumelo com a carne. Ah, cara. Filho de uma puta. Fica bom. Tiba, vai queimar aqui, cara. Cara. Não, calma aí, eu tô esperando que falta isso aqui? Ah, tem um buraco aqui, porra. Tô esperando a carne. É a carne? Tá. É. Morto. Bota ali, só tu clicar aqui. Não, agora não é carne mais, porra. Agora é cogumelo. Cogumelo. Meu Deus do céu, cadê o cogumelo? Aqui. Ô, oh, piquei arroz. Aqui. Mano, tá tudo fodido, cara. Cogumelo pra fazer. Tá na frente. Tem arroz? Eu nem tô na sua frente, é o delay, cara. Quer arroz? Eu tô barato, lavar pra... Cadê? Onde lava? Lá do onde lado. Cadê o cogumelo? Alguém cadê caiu, Keller. Alguém morreu. Ele caiu pra cogumelo. Arroz pronto, tem? Prato. Tem. É aqui, aí em cima, ó. Arroz pronto. Entreguei boa. Um. Boa. Carne, meu arroz e... Carne? O arroz tá aqui, o arroz tá aqui. Não tem tortilha, pô. Bota aí, ó. Quem é o jacaré do caralho? Entrega lá. Aqui. Pera aí. O cara levou no prato sem nada. Lavar. Carne? Aqui, arroz, não, é cogumelo. Gente, cogumelo, joga prato aí. Tô lavando, tá tudo aqui. Tem arroz aqui, ó. Joga pega prato aqui, Scott. Calma, porra. Pega o cara prato jogou ali. Quase fora lá, ô filho da puta. Prato aqui, ó. Prato calma. Com carne aqui, ó. Mas que tem três pedidos de cogumelo? O que eu quero carne? Cara. Eu vou colocar os burritos aqui no bagulho. Cogumelo. Tortilha. Tem arroz? Coloquei tá tortilha fazendo. Aqui. Tem pronto, sim. Aí, cadê? Aqui, ó, bota aqui. Ah, não, tá. Arroz onde? Valeu. Aí, ó, o cogumelo vai sair daí do fogo. Aí, boa. Deixa aí, Scott. Tortilha com arroz. Oh, cogumelo porra. Pronto aqui, ó. Cogumelo aqui, ó, daí. Isso, nice. Vou colocar o burrito aqui, é, boa. Carne. Bota essa carne aí pra fazer, Bilal. Não quer, né? Caralho, tá pronto. Caralho, tudo fodido, cara. Bota cogumelo pra cá. Esse tá, aí, ó, jacaré.
Tem um cortado prato, aí. Prato. Sai. Ai, morreu, humildão. Ai, quase caiu o cogumelo. Ô, gente, eu morri com os pratos, mano. Ah, não, velho. Me empurraram com os pratos. Dá prato. Falta um negócio pronto. Vai ter que relavar? Carne. Não tem que lavar? Me empurraram com os pratos, cara. Carne pronta aí, tio. Ai, carne pronta aí, tá maluco? Cogumelo? Entreguei. Não quer ir. Cogumelo, arroz. Cogumelo pronto agora, tá vendo? Olha o cogumelinho. Tá cheirando? Manda arroz. Prato. Manda arroz aí. Aqui, ó. Pera aí. Vou me entregar aqui, não dá? Arroz. Caralho, tudo sujo, tudo podre. Valeu. Arroz. Ai, vai queimar. Sai, vai morrer. Ai, tira a bomba. É. Carne pra fazer. Okay. Ai. Entregaram errado? Beleza. Não, acabou o tempo. Não, acabou o tempo. Ah, morreu o humildão, cara. Um carne. A frigideira que era pra estar aqui. Por que levaram a frigideira pra lá, porra? Aí, valeu. Puta que pariu, cara. Dá licença, meu Deus. Sai, filha da... Não, eu tava com o prato. Peguei. Você morreu com o prato pronto? Mano, eu vim atrás da frigideira, a frigideira foi pra lá, velho. Eu levei. Mano, as frigideiras no fogão e outro em choque. Gente, pega o prato, gente. Pega o arroz. Prato aqui, ó. Pega o prato. Eu preciso do prato, ó. Calma, carne, tortilha, arroz. Sai. Mais prato aqui. Arroz. Filha da puta, pegou a carne crua. Ué? Arroz cru? Tortilha. Da ué. Tortilha. Calma, prato aqui. Aqui. Me dá. Ué. Aí. Coloquei, boa. Boa. Sai. Mais um. Nice. Arroz um aí. Aqui. Boa. Ô, filha da puta, me matou, cara. Dois cogumelos. Carne. Tá fazendo. Vamos trocar um papo com o TC aí, tipo, como é que tá? Salve, mano, tranquilo. De boa. Ai, pega a panela de arroz, meu Deus, a panela de arroz. Não posso. Tô cortando carne. Aí, peguei. Puta. Não, essa que a gente foi brava. Ai, caralho, acho que não. Quanto foi? Aí, ó, porra, fala dele. Não, foi bom. Caralho, aulas. Que bosta. Cara, eu morri umas 3 vezes, mano. Que porra é essa? Caralho, foi. E a justiça difícil. Que vem de cima. E uma corrida no tiro de moitão. Ai, velho. A justiça vindo de cima, cadê? Mano, esse jogo vai até onde? Não, acho que já acabou. Zeramos. Caralho. Eu acho que zeramos. Aí, ó. Zeramos o jogo, conseguiu? Caralho, mano. A bandeira. Olha, bandeira de mano. Zerou, mano. Caralho. Aí, bravo. Acho que vai ter que fechar o jogo, mano. Bravo. Infelizmente, o jogo vai ter que ser fechado? Velho, a próxima fase falaram que é no Overwatch, velho. Caralho, justiça. Vindo de cima. Nossa, pode desinstalar? Ai, mano.